Bom, galera, esse aqui é o mesmo túnel que aqui tá ali, já tá a placa que é proibido entrar de bicicleta nesse túnel, na verdade, né? Mas é o mesmo túnel submarino, né? Túnel submarino que eu fiz o vídeo de bicicleta. Se você não sabe do que eu tô falando, o vídeo eu vou colocar no canto direito da tela aí para vocês verem. Pessoal, bastante comentário lá dizendo que não teria coragem de fazer o que eu fiz. Então vai lá assistir e deixa seu comentário lá que você foi indicado através desse vídeo, tá ok? Estamos indo agora gravar o vídeo pedalando no Japão para vocês. E a cidade de hoje é a cidade de Handa. E tem esse braço do mar aqui do porto de Handa que interliga, né, as cidades de Nishio, Rekinan com a cidade de Handa e Taketoyo aqui pro lado de cá. Beleza então? Vem comigo! Salve galera, beleza? Aqui é você no Japão, então passa o dedo no like aí e vem comigo! Bom, tamo aqui, né? Agora tá faltando um pouquinho só de coragem, porque agora 1 hora da tarde, tá 26 graus, tá uma brisa fresca porque aqui é perto do mar, mas tá quente, eu tô de moletom preto, velho. Não dá coragem de ficar de camiseta não, porque eu tô muito pançudo, ainda mais com esse coletinho estiloso aqui, ó. Ele prensa minha barriga, deixa mais redonda ainda. Vocês viram no vídeo do túnel, né? Estamos hoje aqui na cidade de Handa, Handashi. É uma cidade portuária que tem um censo aí, uma população de 117.544 pessoas, habitantes. Sendo que dentro desse número, 1.895 são brasileiros. Como eu sei disso? Ah, konnichiwa. Portugal-go-tsuyaku-imasu-ka? Tsuyaku-desu-ne. Hai. Portugal-go-no-konomo-sukoshi-o-machi-kudasai. Onegai-shimasu. Moshi-moshi. Moshi-moshi. Hai. Nihon-go-tabun-dekiru-tomou-kedo. Boku-brasil-no-kata-nan-da-kedo. Nihon-ni. Boku-wa-youtuber-wakaru? Youtuber. Youtuber, hai. YouTuberが動画やってるですけど、今日はハンダのこと、そう、動画が撮りますから、知りたいのが、ハンダにブラジルの方何人どのぐらい住んでいますか、知りたいですよ。ブラジルの人がね、国籍だけでいいかな、国籍だけ、ブラジルの方だけ何人ぐらい住んでる。はい、お願いします。この間の4月1日で行くと、 Bom, como vocês viram aí, eu liguei na prefeitura de Handa para me informar. E basicamente eu vou traduzir, tá? Porque eu não coloquei legenda. Eu primeiramente pedi por intérprete de português. Aí me passaram pro setor da intérprete, atenderam novamente o telefone. E o japonês, muito simpático, falou pra mim, ela tá em horário de almoço. Eu falei, eu acho que eu consigo me virar em japonês. Foi o que eu perguntei pra ele, eu falei, eu sou youtuber, tô fazendo um vídeo sobre a cidade de Handa e eu queria saber quantos brasileiros tem na cidade de Handa. Ele falou, só brasileiros? Eu falei, só brasileiros. Aí ele me falou, sem rapiaku gojugonin, sem rapiaku kyujogonin, 1.895 pessoas, brasileiros. Residentes nessa cidade. E nós estamos aqui na avenida principal, uma das avenidas principais da cidade, tá? Tem três grandes avenidas nessa cidade, eu vou tentar passar pelas três. Aqui é a principal por quê? Aqui é a prefeitura, o Correio Central e o Hospital Municipal da cidade. Fica nessa avenida. O que move a economia da cidade é o comércio, a indústria e uma pequena parte agricultura, tá?
A área portuária também movimenta, claro, um pouco da economia aqui da cidade, que é onde escoada muita produção, não só da cidade, mas da região também, por navios. Tá? Então, um fato interessante sobre essa cidade aqui, que provavelmente, inclusive, esse trecho que a gente está aqui agora, uma parte dele ali para trás, né? Daqui para frente talvez nem tanto, mas uma boa parte desta cidade, ela é aterro sobre o mar. Por falta de espaço, o Japão, alguns lugares aí acaba crescendo até para cima do mar, você tá entendendo? Aqui na cidade de Handa, tem algumas indústrias do setor automobilístico, né? Fábricas subsidiárias da Toyota, principalmente, que é o que emprega a maior parte dos brasileiros que aqui residem. Tem a fábrica da Ishin, que é o primeiro degrau abaixo da Toyota aqui no Japão. Tem muitos brasileiros que trabalham nessa fábrica, tem muitos amigos que trabalham lá, por exemplo. Tem a fábrica da Advix também, que emprega bastante brasileiros, que também é uma subsidiária da Ishin Toyota, do grupo Ishin. E ali, prefeitura de Handashi. Aqui o Correio Central, Handa Post Office, Correio Central. Tem outros subcorreios, né, menorzinhos, nas vilas, nos bairros. E aquele prédio mais ao fundo ali é o Hospital Municipal da cidade de Handa. Certo? Então tá tudo concentrado aqui nesse centro aqui. E atrás daqui do correio, eu vou passar em frente, é o Corpo de Bombeiros Central também da cidade. Aqui é a base central do Corpo de Bombeiros. Do Corpo de Bombeiros da cidade de Handa. Cara, eu acho que é a calçada mais gostosa que eu já andei aqui no Japão. Arborizada, ampla, plana, não tem buraco. Olha que calçada bonita também. Caraca, já pagou a pedalada, hein? Atrás do hospital municipal aqui, ó. Plana, sem buraco, sem remendo. Arborizada e com jardinzinho bonito. Bom, galera, uma coisa que nenhum de vocês sabem, que eu nunca mostrei, nunca tive a oportunidade de vir aqui. Eu já morei aqui em Handa há quase 5 anos. Eu morei nesse apartamento aqui, ó. Que por coincidência está vazio. Caralho. Esse apartamento me traz muitas lembranças. Aqui que eu morava na época da crise de 2008, que eu recebi a notícia do corte de trampo e que eu tive que resolver minha vida. É, galera, bateu uma nostalgia braba. Vivi bons anos aqui antes da crise. Tchau. Até nunca mais, porque desde 2009 que eu mudei daí, nunca mais tinha voltado aqui. 12 anos. Caraca, o tempo voa, mano. É um bairrozinho bem sossegado aqui. O nome do bairro é Mizuho-cho. Tem alguns brasileiros que moram aqui. Até porque aqui neste bairro tem uma Coab. Você não sabe o que é Coab no Japão? Fiz um vídeo legal sobre Coab. Vou deixar no canto direito da tela. Dá uma assistida aí, por favor. Um outro local muito conhecido dos brasileiros que moram aqui na região, não só na cidade, mas na região, é esse prédio mais alto do fundo aí, chamado Round One, que é um game center, um centro de entretenimento, de games e esportes. Tem boliche, enfim. Um lugar muito legal que eu já vim várias vezes. Bom, eu morei naquele prédio da esquina ali, lembra? Deu uma voltona já. Agora eu vou voltar pro carro para ir para outra região daqui da cidade, outro bairro, filmar para vocês. Então, o Round One tá aqui, tá vendo, galera? Essa aqui é a avenida da prefeitura que eu fui para lá, né? Agora eu tô indo em direção ao porto. É a mesma avenida que vai pro porto. A mesma avenida do túnel. Uma outra coisa interessante, que na época que eu morei naquele apartamento ali, num sábado à noite eu deitado dormindo, eu comecei a escutar. É uma distância de uns 3 ou 4 quilômetros, tá? Mas eu comecei a escutar as derrapadas, pneu, barulho de pneu cantando. Aí eu falei pra minha ex-mulher, ela gostava muito também, eu falei, eu acho que tá tendo drift por aqui. E nós fomos seguindo através do barulho. E encontramos lá onde eu sempre fiz meus aniversários. Lá é o antigo L,
o antigo L de Randa. Os brasileiros que fazem ou faziam drift aqui no Japão conhecem. Eu peço desculpa aos demais aí, mas eu vou terminar o vídeo de carro, tá? Eu já andei bastante de bicicleta, eu cheguei no meu limite, eu não quero desmaiar no meio da rua, ok? Eu tenho que me programar melhor para fazer esse vídeo de manhãzinha. Aqui no Japão, nessa época do ano, 5 horas da manhã, 4 e meia, 5 horas, já tá claro. E é um horário mais fresco do dia e menos movimentado. Eu tenho que me programar, o duro é acordar de madrugada para fazer o vídeo, né? Mas a partir de agora eu acho que eu vou me programar, não nesse horário, pico do sol, que agora são 15 para as 2 da tarde, já andei 45 minutos de bicicleta, no sol a pino, agora tá 26 graus, galera. E como eu tô de moletom, porque eu tô pretendendo suar mesmo, mas tá muito quente. Eu vou terminar de carro, tá? Mas valeu já, né? Dedo no like aí e vamos continuar o vídeo. Estamos em outra área aqui, em outra parte da cidade de Randa. Aqui é próximo ao Don Quixote, para quem mora ou já morou aqui na região. Próximo ao Don Quixote de Randa, uma avenida aqui, ó, que tem o McDonald's, o famoso C-Festa, né, que é um, acho que é um mercado bem grande ali. E é próximo à rodovia expressa da Chittaranta, que tem acesso ao aeroporto internacional de Nagoya. Bom, galera, outra coisa interessante é que coladinho na cidade de Randa tem uma pequena cidadezinha chamada Taketoyo, onde moram alguns brasileiros também, porque tem uma fábrica de ramen, sabe, tipo Nissin Miojo, tem uma fábrica de ramen que contrata bastante brasileiros. Porém, eu liguei na prefeitura de Taketoyo agora, eu parei o carro, dei uma ligadinha na prefeitura de Taketoyo para conseguir a informação a respeito de quantos moradores brasileiros residem na cidade de Taketoyo. Inclusive eu consegui falar com a tradutora. Eu queria mandar um super abraço para Patrícia, que é a intérprete da prefeitura de Taketoyo, simpaticíssima. Ela talvez vai seguir o canal aí, a página e o Insta. Muito obrigado pela atenção, pela simpatia no telefone. Mas infelizmente ela falou com o superior dela lá. Eles falaram que sem um pedido formal, por escrito ou pessoalmente, eles não poderiam fornecer esse número por telefone. Não dá para entender, eu até falei para ela, não dá para entender a metodologia, o sistema que os japoneses pensam, sendo que na prefeitura de Randa foi bem mais simples, bem simpático o japonês da prefeitura de Randa, né? A Patrícia não tem culpa, tá isenta de qualquer tipo de culpa, né? O chefe dela lá que não quis liberar o número. Mas eu não sei, eu vou chutar aí de 200... a 500 brasileiros residentes aqui, ou talvez menos, acho que 500 é muito, na cidade de Taketoyo, porque a população geral entre japoneses e estrangeiros na cidade de Taketoyo é de 43.140 moradores na cidade de Taketoyo, que é essa cidadezinha que nós acabamos de passar por dentro dela, que ela é colada, ela é dentro de Randa. Eu acho que ela era um bairro de Randa e se emancipou, se tornou uma cidade independente, com prefeitura, inclusive, com intérprete, muito simpática a Patrícia, mais uma vez, obrigado. Beleza? Então não compensaria eu fazer um vídeo apenas de Taketoyo. Duas pedaladas, eu acho que eu acabava com a cidade já. É igual a gente brinca no Brasil, é uma cidade de primeira. Se eu engatar a segunda marcha, acaba a cidade. Beleza? Eu vou dar a volta aqui agora, vou voltar por outra avenida principal de Randa e encerrar o vídeo, que ele vai ficar incrivelmente longo para vocês. Próximo dessa localização que estou no exato momento, tem uma balada brasileira, galera. Isso mesmo, uma balada brasileira raiz, que é sertanejão forte lá da balada. E rola de tudo, né? Tem DJs e tal. Eu já fiz algumas lives, alguns vídeos lá, né? Que são dos meus amigos Renato e Keiko. A balada chama Muvucas, certo? Eu não tenho ido mais devido à pandemia. Tô, inclusive, morrendo de saudade de todo mundo. Grandes amigos ali, não só os donos, mas os frequentadores também. Gosto muito do pessoal. Então tem uma baladinha brasileira. Aqui no lado direito, ó, tem um prédio histórico aqui. Eu vou colocar a foto desse prédio aí, o print da foto, porque eu não sei o que significa, mas eu já vi num evento brasileiro e fiz uma live e fui reconhecido por seguidores. Vou colocar no canto direito da tela também o vídeo da live que eu fiz aqui nesse prédio histórico. Beleza? Aqui na cidade de Randa também tem o centro automotivo
Aricado, do meu amigo Roberto. Já fiz vários vídeos lá também, tomando uma cerveja com ele. Meu brother, saudade aí, um forte abraço. Então é uma cidade que tem bastante brasileiros e bastante opções de brasileiros, de comércio de brasileiros também. Tem mercado brasileiros aqui, se eu não me engano, tem dois mercados brasileiros. Eu já fiz um vídeo no mercado brasileiro aqui também, que fica lá no bairro de Kamezaki. Teve seguidor do canal pedindo para eu fazer vídeo em Kamezaki. Eu já fiz vídeo em Kamezaki, beleza? Eu vou deixar dois vídeos aí no canto direito da tela na sequência. Eu mostrando o mercado, eu tava de moto. O mercado também dos amigos meus aí, do Ricardo. E eu também fiz um vídeo andando a pé na cidade de Kamezaki aí, ó. Canto direito da tela, que faz parte de Randa. Eu não vou filmar lá hoje, senão vai ficar extenso demais o vídeo, beleza? Estamos chegando ao fim de mais uma jornada. A primeira cidade aí, né? A primeira cidade pedalando no Japão, a cidade de Randa. Eu não sei se é o primeiro vídeo, mas porém é a primeira cidade que estou gravando. A minha intenção era gravar a capital, né? Começar pela capital Nagoya, a capital da província de Aichi. Mas eu vou ainda gravar pedalando lá em Nagoya. Porém, não foi o primeiro vídeo que eu gravei. É assim que eu ando, ó. A tramóia. Ó, a traia. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu muito obrigado. Deixa o like. Compartilha o vídeo. Vamos fazer esse quadro pedalando no Japão bombar e o canal crescer. Conto com vocês, beleza? Dá uma injeção de ânimo no Yuji, porque não tá fácil não, mano, perder esse pâncipes aqui, ó. Fiquem com Deus. Meu muito obrigado. Até um próximo vídeo aqui neste mesmo canal, ó, que é Você no Japão. Beijos. Abraços. Tchau. Se toda cidade que eu for gravar o pedalando no Japão eu encontrar um amigo, velho, e for ter que tomar uma breja, saúde. Essa porra, quem é antigo do canal aí conhece ele e tá ligado dessa porra. Aí desse jeito o pedalando no Japão vai virar engordando no Japão, ficando mais gordo ainda. Tô lascado.